Aí, ó, mostrar a facilidade de ter um motor elétrico com sistema de âncora. Esse é o MotorGuide Xi5, sistema GPS. Vou levar até a margem ali, ó. Ó, sistema de âncora, apertou aqui. O elétrico vai deixar o barco posicionado no mesmo local. Para tirar o sistema manual, aperta aqui. Aqui mais velocidade. Aqui para os lados. Quem está em dúvida em comprar esse motor elétrico, eu estou utilizando e para mim está sendo excelente. Facilitou demais minha pescaria. Um lado, o outro. Aqui desliga a hélice. Aqui, ó, agora eu vou ancorar ele, ó. Como pode ver, tá ancorado. Facilidade de ter, ó, o elétrico com âncora é isso aqui, ó. Vou mostrar agora. A hélice em movimento, ó. Acaba economizando mais bateria, porque só uso o necessário mesmo para deixar o barco posicionado. Agora manual. Mais velocidade, ó. E novamente, ó, sistema de âncora. Pronto. Barco parado no local. Então aqui é menos velocidade, mais velocidade. A hélice ligada lá, ó. Se você quer desligar ela, não precisa diminuir tudo, ó. Apenas apertando esse botão. Olha lá, já desligou a hélice. Aí aqui para os lados. Como está no sistema de âncora, ele não muda. Ó. Vou ligar a hélice de novo, ele vai levar para a posição que estava de âncora. É isso aí, ó.